Esse vídeo era para ser mais uma das aulas da nova expansão sobre desenho de rostos e cabeças, expressões faciais, ângulos variados, mas ficou com muita cara de YouTube, então resolvi trazer ele aqui como uma amostra do curso e colocar outra aula lá no lugar. A próxima expansão tá gigantesca. São mais de 20 aulas no total que vão sair daqui até o final de outubro. Eu tô muito empolgado porque tem bastante coisa que eu acabei mudando nos últimos dias e ficou imenso e ficou bem mais completinho, tá? Uma maravilha. Sobre o vídeo de hoje, eu vou estar falando aqui um pouquinho sobre como praticar, como direcionar seu aprendizado, como escolher melhor seus objetivos, e eu acabei dando uma desviada ali no tópico, e falei um pouquinho também sobre como encontrar a sua arte, a sua expressão. Porque existe uma diferença entre artista e simplesmente desenhista. Eu tô muito mais inclinado pro segundo ultimamente, eu tô querendo melhorar isso um pouco, então falei um pouquinho sobre isso também. Dito isso, vamos pro vídeo, que ficou bem da hora. Eu espero muito que vocês gostem. Tá, aqui a gente vai agora trabalhar um pouquinho algumas noções sobre prática deliberada, que é o meu modelo favorito de estudo. É o modelo que eu uso para tudo que eu faço, basicamente. A prática deliberada é um modelo de prática com escolha. Muita gente tem o hábito de praticar algo que elas querem aprender simplesmente chegando lá e fazendo, o que já é melhor do que a abordagem da maioria das pessoas, que é nunca fazer. Porém, existe um jeito de melhorar e ampliar os seus resultados com a prática deliberada, que é uma prática baseada em escolha. Você escolhe um objetivo e você ataca esse objetivo. No nosso caso, nossa prática deliberada vai estar sendo em volta de cabeças nesse momento, mas você pode aplicar isso para o desenho de corpo, e você pode aplicar isso para outras áreas da sua vida também. A primeira coisa da prática deliberada é escolher um alvo. No nosso caso aqui, a gente tem partes do rosto ou a estrutura da cabeça, que são as informações que você tem até o momento. Eu vou trazer mais informações em breve, e aí você vai ter um leque mais amplo de coisas para escolher, o que não significa algo bom. Significa que você vai ter mais dificuldade para escolher seus objetivos. Então aproveite esse momento, antes das próximas aulas, para definir algo que você acha que está ruim no seu desenho agora, baseado nas informações que você tem agora. Porque depois você vai ter mais informações e vai começar a achar que o problema são outros. Mas invariavelmente, muito comum, é que os problemas de um desenho sejam coisas básicas. Eu acredito, e aqui a gente vai dar um desvio do tópico agora, vamos deixar aqui um asterisco, desvio do tópico. Eu acredito que para você se tornar um desenhista bom, você só precisa corrigir seus erros. E esse é um dos subprodutos aqui da prática deliberada. Você vai encontrar erros e corrigir esses erros. Melhor você é tecnicamente. Quando você corrige seus erros, você se torna um melhor desenhista. Mas corrigir seus erros não te torna um melhor artista. Para se tornar um melhor artista, você precisa adicionar a sua visão na sua arte. Não é só você ser bom tecnicamente, você precisa adicionar sua comunicação de forma, sua comunicação de proporções, seu estilo favorito de design, quais são as características que você gosta de adicionar. Você gosta de desenhar personagens da Idade Média? Você gosta de desenhar personagens da era pós-revolução industrial, futurista? Que tipo de acessórios você gosta de criar? Que tipo de roupas você gosta de adicionar? Que tipo de poses? Que tipo de expressão? Então, qual é o ponto em comum dos personagens que você cria, da arte que você cria? Tudo tem a ver com um tom mais melancólico, com um tom mais animado, com um tom mais esperançoso, colorido, sem cor. Isso que te torna um melhor artista, quando você aprende a comunicar melhor o que você enxerga. No meu caso, o que eu tenho que trabalhar melhor para me tornar um melhor artista é voltar a me dedicar ao meu tema favorito, que é fantasia, ou fantasia sutil, fantasia baixa. Eu gosto de criar poderzinho, eu gosto de criar roupas diferentes, roupas aditivadas, digamos. Eu gosto de pegar roupas normais e trazer um pouquinho de medieval e misturar, e trazer um pouquinho de futurismo e misturar, mas tá sempre ali ancorado nas roupas cotidianas que a gente usa. Eu gosto de criar personagens dinâmicos, que tem aquela aparência de que eles têm muita energia para ser gasta, corredores, lutadores. Então é isso que eu deveria trabalhar para me tornar um melhor artista. E junto com isso, aquilo que eu falei antes da visão, que é sua abordagem de forma, sua abordagem de proporção. Como é que você escolhe desenhar? Porque se você desenha uma blocagem de um rosto de frente aqui, essa blocagem comunica com o que você gosta de fazer, ou talvez uma blocagem um pouco mais estilizada não comunica melhor a ideia que você quer passar. Ou uma blocagem hiper estilizada não faz esse trabalho melhor. Então, escolher como você quer abordar o seu trabalho é o que te torna um melhor
melhor artista. Você não precisa necessariamente melhorar tecnicamente, mas melhorar tecnicamente com certeza vai melhorar sua qualidade em geral. Enfim, voltando pro ponto principal, depois que você escolhe seu alvo no desenho, e no momento a gente tem estrutura e partes do rosto, aí você vai começar a atacar. O que é que encaixa em estrutura? Blocagem, proporções e ângulo. Você vai escolher um desses três, ou os três, por exemplo, e trabalhar nisso para melhorar o seu desenho de rosto. Se você acha que sua blocagem ainda tá off, se você ainda não se sente confortável em esboçar um rosto e você sente desconforto, você vai trabalhar bastante a etapa de blocagem, até você começar a se sentir mais confortável em criar essas blocagens de rosto, porque se você domina a sua blocagem de rosto, você cria um ambiente onde você está muito mais confortável e você consegue avançar para as outras partes com muito mais tranquilidade. Se você sente que suas proporções estão off, você está desenhando, se visualmente seus rostos saem estranhos, provavelmente você está errando em proporções. E aí você pode trabalhar esse aspecto. Você pode fazer estudos de observação de retrato, por exemplo, e tentar criar desenhos mais simétricos com tamanhos mais parecidos, ou só conscientemente trabalha na sua criação aqui, pensando melhor em como as coisas estão se relacionando. Se você desenhou um olho aqui, você vai considerar de forma mais consciente a altura do outro olho antes de avançar aqui e adicionar mais características. Se você tem uma boca aqui, você vai tentar garantir que ela está alinhada com os olhos da forma correta. Opa, tá alinhado errado. Desse lado tá muito próxima aqui da parte interna e desse lado aqui ela tá muito próxima do centro. Então, ou eu preciso esticar um pouquinho a boca aqui, ou eu preciso sumir um pouquinho com a boca aqui, ou uma mistura dos dois para criar um meio termo que me agrade. E aí fica mais próximo dos dois lados. Nossa, essa blocagem de nariz tá meio estranha. O que será que aconteceu? Ele tá muito abaixo da orelha. Então, talvez, se eu subir um pouquinho essa blocagem de nariz, essa relação melhore. Ainda está abaixo da orelha, mas agora está mais próximo. Então, você pode trabalhar suas noções de proporções enquanto você cria ou estudando referências. Referência sempre vai ser melhor se você ainda não sabe o que você está fazendo, se você está começando. E ângulos, você pode trabalhar dentro de estrutura, você pode blocar a cabeça em ângulos variados. Aí eu sugiro, pelo menos, que você use uma abordagem mais simples, que é aquela abordagem cúbica que a gente falou no começo. E aí você tente criar rostos em ângulos esquisitos, porque assim você melhora a sua intimidade com o desenho de rosto. E se você conhece um monte de ângulo esquisito, na hora de desenhar ângulos normais, você vai ter muito mais intimidade. Então, no geral, para trabalhar a estrutura, quando o seu alvo é a estrutura, você vai trabalhar blocagem, proporções e ângulos. Ou individualmente, ou os três juntos. E aí entra o conceito de reducionismo. Reducionismo é a ideia de diminuir eventos complexos para explicar esses eventos, o que é normalmente uma ideia ruim. Porque ao remover a complexidade de um evento, você provavelmente está removendo também toda a essência daquele evento e não vai entender direito o que está acontecendo. Quando uma pessoa fala que X tipo de pessoa nunca presta por causa disso e disso e aquilo, ela está trabalhando o reducionismo, porque ela não conhece todas as pessoas daquele tipo, ela não conhece todas as histórias, todas as educações que essas pessoas receberam, todos os traumas, todas as vivências e experiências daquele tipo de pessoa. Ela está reduzindo todas as pessoas que compartilham uma mesma característica dentro de um mesmo grupo. Esse é o reducionismo filosófico, ou semântico, talvez. Aqui a gente vai trabalhar o reducionismo operativo. Eu acho que existiria uma palavra melhor do que operativa, mas vamos ficar com essa, que é o ato de reduzir a dificuldade das coisas. Se você está trabalhando estrutura, você vai ignorar as partes. Você não vai criar olhos super detalhados assim. Se você estiver trabalhando, por exemplo, sua blocagem de rostos. Esse olho aqui, ele fica para quando você estiver trabalhando partes, tá? Então, se você estiver trabalhando sua blocagem, suas proporções, seus ângulos, você vai focar em formas mais simples. Reducionismo. Disso aqui, você reduz para isso aqui. E aí, sei lá, traz uma sobrancelha se quiser. Assim, você consegue focar no seu alvo com mais precisão. E o mesmo vale para as partes. E aqui não é necessariamente uma parte, só uma parte, mas é uma opção. Se você sente que especificamente seus narizes estão esquisitos, você pode separar um momento para trabalhar só a blocagem e a construção
de narizes e praticar o desenho de narizes tentando remover o problema que você acha que está causando seu desconforto. Talvez seus narizes saiam muito achatados e você tenha que trabalhar mais um pouquinho na estrutura 3D. Talvez você não goste das formas que você usa para os seus narizes, eles são muito simples. Sei lá, você desenha narizes assim. Isso aqui é seu desenho de narizes em todo o seu desenho. Aí você vai fazer uma visão em 3 quartos, você faz assim. E você não gosta muito disso, você quer ser capaz de adicionar mais informação aqui de detalhe. Aí você vai pegar referências e vai trabalhar seus narizes com aquelas referências que detalham melhor o desenho. Só que aí você abre mão da estrutura, você não vai criar rostos completos, você vai desenhar apenas narizes. Você vai focar no seu alvo, narizes, para melhorar aquilo especificamente. Quando você está trabalhando partes, você pode também trabalhar conjuntos. Isso aqui é muito eficiente, que é quando você mistura duas estruturas, por exemplo. Vamos misturar aqui narizes e olhos. Aí eu começo a criar também uma relação de proporção. Quero adicionar olhos nessas estruturas de nariz que eu estou desenhando. E aí você trabalha um conjunto de duas partes. E aqui eu posso já me dar o luxo de criar um pouquinho mais de informação. Vamos supor que eu quero entender como é que funcionam as proporções e os alinhamentos entre nariz e olho. Então posso pegar várias referências e desenhar apenas o nariz e o olho das referências, no ângulo que elas estão, na relação que elas estão, no formato que elas estão. E aí eu vou estar trabalhando um pouco mais aquela ideia de visão. Vou estar estudando formas de blocagem diferentes, vou estar estudando relações de proporção diferente. Isso vai criar mais contexto para a minha criação. Então, a ideia geral desse cenário aqui é você escolher um alvo na estrutura ou parte do seu desenho e atacar aquele alvo especificamente, normalmente com um objetivo pré-definido. Você não vai só desenhar por desenhar. Falta adicionar isso aqui. Deliberado tem a ver com um objetivo definido. Você não vai só desenhar porque você quer desenhar. Não vai desenhar, ah, tô afim de desenhar olho, então vou desenhar um monte de olho. Não. Você pode estar afim de desenhar olho, tudo bem. Mas se você puder encontrar alguma coisa para melhorar no seu desenho, um alvo, sua prática vai gerar muito mais resultado. Então, para praticar de forma deliberada, você escolhe um alvo, você tem um objetivo de correção e você vai atacar esse seu objetivo. Alvo e objetivo é a mesma coisa. Simplificando, reduzindo, para estruturas básicas, se você ainda não tem intimidade com como aquela coisa funciona, um indicativo de que você não tem intimidade com a estrutura é você se bater muito para criar aquilo e sempre sair de forma esquisita. Se você sempre está tentando desenhar uma parte do rosto, uma parte do corpo, e ela fica estranha, é porque você não tem intimidade com a estrutura. E aí você reduz detalhes para focar na estrutura. Ou você pode trabalhar partes individuais. Você pode escolher uma parte que você quer melhorar para adicionar ela ao todo. E essa é minha abordagem favorita. Eu sempre faço isso. Porque se você ficar tentando melhorar tudo ao mesmo tempo, porque, nossa, você quer melhorar rápido, você vai dividir muito sua atenção em muitas coisas e vai acabar não melhorando o suficiente em nada. Lembra que você tem tempo de qualquer forma. Uma semana vai passar de qualquer jeito. Um mês vai passar de qualquer jeito. É melhor que você se dedique 2-3 dias a uma coisa específica naquela semana, e aí no final da semana você tem duas partes que você tá melhor, do que tentar melhorar tudo durante a semana inteira, e no final daquela mesma semana, você não tem nenhuma parte que melhorou significativamente. É muito melhor que você desenhe olhos muito bonitos com narizes meio esquisitos, assim, do que você desenhar tudo esquisito. E depois que você escolhe o seu alvo, escolhe como você vai reduzir o seu alvo, aí você repete e corrige. E essa é a parte mais importante de todas. Correção mais repetição é igual a maestria. Você nunca vai encontrar um mestre, uma pessoa que exerce algo em altíssimo nível, que não tem uma mistura desses dois aqui, que não passou anos da vida corrigindo e repetindo as mesmas coisas chatas e básicas. Isso eu te garanto. Já viu aquelas crianças prodígio de 8 anos, 9 anos de idade, tocando violino ou piano, por exemplo, com uma maestria ridícula? Então, essas crianças, elas começaram com 2, 3 anos de idade. Aos 9, se ela começou com 3, ela já tem 6 anos de experiência. Ela já tem uma faculdade em piano. E ela tem essa maestria porque ela praticou bastante desde cedo e ela corrigiu bastante erro. Ela foi direcionada, né? Ela não conseguiu fazer isso sozinha.
Provavelmente. E também tem a vantagem de que crianças aprendem muito melhor. Na época da infância, ali, entre 2 e 8 anos, e na época da adolescência, em torno da puberdade, são os momentos onde a gente mais aprende. E são momentos que, infelizmente, a gente desperdiça nos esforços errados por causa da estrutura educativa que foi desenvolvida pela humanidade aí. Mas, no geral, é isso aqui. Se você quer melhorar de forma extraordinária, se você quer melhorar muito, trabalhe sua prática deliberada. Escolha algo que você quer focar, esqueça todo o resto e trabalhe com simplificações ou com partes individuais. Repita bastante, corrija bastante e você vai chegar em um nível muito melhor, muito mais rápido do que a maioria das pessoas.